brightness is increasing. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. A minha mãe não sabe que eu fui buscar este carro. Eu vou agora fazer-lhe uma surpresa. Vou buscá-la ao trabalho e vou tentar enganá-la. Vou-lhe dizer que comprei o carro. Vamos lá ver se ela acredita. Vou-lhe dizer que agora com o YouTube ganho muito dinheiro, vendi o meu Civic K20 compressor e dei o resto e comprei este carro, que é quase 50 mil euros. Vamos ver qual vai ser a reação. Eu acho que ela não vai acreditar. Vamos ver qual vai ser a reação da minha mãe quando eu lhe disser que comprei um carro que é o preço da minha casa, praticamente. Fiquem por aí, vamos fechar a cota. Vou ligar a minha mãe a dizer que estou cá à porta do trabalho dela. Então, não atendes? Não me atende a minha mãe. Uma desgraça! Que fail! Vamos esperar que ela ligue de volta. Ou eu já tento outra vez. Está a ligar. Estou, mãe? Estou, filho. Desculpa que eu fui ao escritório e não vou ao telemóvel. Estou farto de telefonar, pá. Fui aos escritórios lá acima, diz, filho. Olha, tu sais agora, não é? Saio. Está bem, então eu vou-te buscar, estou aqui à porta já, tu sais de que lado? Eu saio do lado aqui da ANAN, dos compressores. É, está bem, então eu estou aqui à porta para ir diz comigo ali fazer uma coisa, portanto, despacha-te. Sim, para veres uma coisa nova que eu comprei. Ah, está bem, filho. Olha, escuta. Ah. Mas a mãe só pode sair daqui às 4:30. Está bem. Eu também acabei de chegar. Ok, a mãe é aqui do lado dos compressores, está bem? Está bem. Tá, então vá, até já. Vá, até já. Não sei se ela vai acreditar. Vamos ver. Vai ser um reaction com a mãe. O quê? Perdeste a cabeça. Então? A grande pinta de carro. É teu. Ah, é teu. É fixe. É. Gostas? Gosto. Espetáculo, calmozinho, filho. Moeda fixe. Moeda fixe. Quando a tua menina vir isto. Então gostas do carro? Gosto. É teu ou é foste buscar para filmar? Para filmar. Por não? Favor, aperte o cinto de segurança do passageiro. Já está, meu amor. Já está. Já andei a filmar o carro para depois meter no YouTube a mostrar à malta. Mas comprei. Compraste? Comprei. Fui buscar hoje. Espetáculo. Tem o preto. Qual preto? O Passat. Até esse é dela, este é o meu. Até e o Toledo? Também entre é gastes? Não, vendi o meu Honda e vendi o Punto. Ah, vendeste o Honda e o Punto? Vendi o Honda e o Punto e fui comprar isto. E o pai já sabe? Achas? Quando souberem o preço disto, metem-me fora de casa. Mas e a Marisa sabe? Não, também não. Comprei no segredo. Ai, Yuri, tu tens de ter cuidado com isto, isto anda mesmo. Como é que sabes que anda mesmo? Eu não acelerei ainda. Porque se nota. Como é que se nota o alarões e essas olha, coisas? Olha, o teu pai deve estar... Está a avisar para eu travar, já viste? Olha, o teu pai deve estar ainda ali no Pinhal Novo. É.
Sabes quanto é que isto custa ou não? Sei lá, Yuri. Dá lá uma ideia. Quanto é que achas que custa? 30 mil. Isto é novo. Mas é novo, estreares tu? Sim. É novo no stand. Estás de boca aberta. Ai pá! Conta já tudo. Olha. 50 mil euros. Foi. 48.900. Acho que agora o YouTube dá-me muito dinheiro, agora compro carros de rico. Achas que foi boa compra? Sei lá, filho, a mãe não percebe. Achas? A mãe não percebe? Então, isto é um Type-R. Sim, isso vi eu. Eu quando saí da fábrica, por acaso, olhei e vi o carro vermelho. Mas estava a fazer conta que tu tivesses o preto. Nem fiz... Assim, mas onde é que ele está que eu não estou a ver aqui? Portanto, hoje não foste trabalhar? Não, tirei o dia e fui buscar o carro. Até ia, tiraste o dia, a Marisa sabe. Não? Como é que sabe? Não posso tirar dias de férias sem ela saber. Tens que ter cuidado com isto, Yuri. Tu tens de ter cuidado com isto. Então, achas que anda muito? Então não anda. Isto tem um modo, olha, tem um modo de conforto, é o que a gente está. Sim. É um modo para andar devagar e para gastar pouco e para não ter potência, não tem nada, é tudo devagarinho. Uh-huh. A gente faz assim, isto fica tudo vermelho. Estás a ver? Olha aí! E fica diferente. Pô! Isto é um grande canhão. E gostaste de fora? Gostei, é muito bonito do fora, é muito bonito. Está cheio de alvarotes. E também gosto muito dos bancos. Cheio de alvarotes e coisas, e aventais e saias e tudo muito tuning. É um carro tuning de origem. Muito giro. Mas ainda não me convencestes. O carro é teu. Então porquê? Não sei, pá. Achas que não tenho dinheiro, acabou isso para comprar um carro destes? Não, não é isso. Não, como tu vais buscar carros para filmares, eu pensei. Não, mas achas que eu sou um gajo dos ondas. Eu quando vejo ondas perco a cabeça. Sim. Quantas ondas é que eu já tive? Já tive uns 7 ou 8, olha. Este é mais um. Ah, então quer dizer, já ainda tens o carro pequenino para filmares? Qual pequenino? O Fiat? O aquele que estava lá na nossa garagem. Não, eu já vendi. Já foi à vida. Agora só tenho um Type-R. Novos. Ah, eu tenho uma admira tu teres vendido o Honda, Yuri. Então porquê? Era o carrinho dos teus sonhos. Era a menina dos teus olhos. É, muitos aninhos a criá-lo. Pois, muitos aninhos de produção. Verdade. Teve muitos aninhos em produção. Não choraste ficar... nem nada? Não. Não choraste? Não choraste nem nada? Então claro, então, tu tinhas uma paixão por aquele carro. Às vezes a gente falava, tem venderes, achas? Então, mas a gente tem que se modernizar. Um carrinho novo. Ah, tem calor. Está calor, a gente liga aqui o ar-condicionado. Antes, ar-condicionado, fica fresquinho. Cara, isto, se não tivesse ar-condicionado, rifávamos o já. Achas isto uma ganda bomba? Hã? Isto é um carro que de origem faz prestações de carro de corrida. Vai devagar. Agarra-se bem. Epá, tenho confiança no meu filho, não é? Tens confiança no driver? No driver? Tenho confiança em ti. Está muito giro. Estou só de frente com a venda sol. Ai! Espetáculo. Mas achas que eu comprei este carro? Tu ainda estavas a acreditar nisso? Não viste que estás a ser filmado?
É pá, tu não prestas para nada. Agora já vais para a internet. Não tinhas visto aqui a câmara? Não, nem tinha reparado. Então, sim, eu olhei, mas nem sabia que isso estava ligado. Pensei que tu a tivesses posto aí. Para andar a filmar. Para andar a filmar o carro e agora tinha deixado. Não, por acaso nem me veio isso à cabeça. Por acaso não. Ah, e agora? Agora como é que a gente faz isto? Agora estás na internet. Quer lá saber? Tu achas que eu ia comprar um carro de 50 mil euros, homem? Oi, Yuri, olha lá. Como é que sabes da tua vida, né? Eu não sei. Ainda achas que eu tinha dinheiro para comprar um carro destes? Tinha que vender aquilo ontem 3 então ou 4 foste mil. Buscá-lo para filmar, Zé? Foi. Vou fazer uns videozinhos. Tu já vais ser um deles. Tu já vais ser um deles. Mas é muito louco, não é? É muito louco. Este carro é 49 mil euros. Tinha que vender o meu Honda, tinha que vender o Fiat, tinha que vender o Passat. E a casa? E não chegava. E a casa? E não chegava. Podes crer. Não, isto é... Gostava muito. Vocês que estão a ver o vídeo, se quiserem oferecer um... Podem oferecer ao meu filho que ele merece. Gostava muito, mas não, isto é muito a papel. Isto até dá medo de andar com o carro. Se isto estraga o carro... Ah, nunca, pois é. Nunca mais o pago. Pois é. Tens de ter cuidado. E como ainda não tinhas feito nenhum vídeo com a mãe, teve que ser hoje. Pois não. Calhou. Que eu andava ali a filmar o carro e assim, olha, vou buscar a minha mãe ao trabalho, não lhe digo nada. 9 chamadas não atendidas. Então vou ter-me telefonar ali, porque eu não queria que saísses sem saberes que eu estava lá à porta. Não, eu tinha ido aos escritórios. Pois. Se não estava lá à espera... Não veio o telemóvel. Para nada. Ao banco. Bem, malta, ficamos por aqui. E já fizeste o sinal ficar vermelho. Pois é, agora temos que arrancar. Não é? Pois. Estás mas preparado? Com cuidado, porque aqui há. Preparada? Escuta, aqui há limite de velocidade. É fixe. Ficas equado ao banco que não te escolas mais. Daqui a nada começa a nossa menina Onda! A minha filha, ela é farta-se dizer, mas é no outro. O outro Onda! Faz mais barulho que este. O outro barulho faz mais que este. Estavas a pensar que eu tinha vendido o outro. Pensei, pá. É, pá, eu estava a estranhar. Eu estava a estranhar, mas. Mas digo-te já. Nada que não seja possível. Se fosse para comprar um destes, vendia. Mas não o vende é barato, carne ninguém o compra, fica lá. Pois. Fica para pisar papéis. Vai, maltinha, tchau. Tchau, tchau. Diz tchau às pessoas. Tchau. Esta é a minha mãe, a Paula Francês. E beijinhos e abraços. Está aprovado. Está aprovado. Compravas um se tu fosses pobre.